um sistema de cavernas, e cada uma é mais rica que a outra. Fazer a divisão é mais difícil do que eu pensava. O Pershing atirou no Agadir por causa de um fuzil de pulso meia-boca que ele já tinha. O fantasma do Agadir começou a gritar, e o Pershing quase que atira nele também antes de eu intervir.
22º dia. Dia. Ah, eu tinha esquecido quanto...
Não encosta em nada!